Boa tarde, pessoal. Boa tarde, pessoal. Tudo bem aí? Pensei que eu estava sozinho. Almoçaram? Quem não almoçou ainda? Eu também não. É. Mas eu prometo que a gente vai ser um pouco rápido aí. Vou tentar a gente ser bem objetivo. E a gente vai falar. Meu nome é Eric Guimarães. Eu sou de Curitiba. Trabalho com software há alguns anos. Com experiência de usuário um pouco menos, há uns 4 anos, e com software livre mais ou menos esse período também, né? A gente acabou tendo experiência com bastante coisa, né? Antes de qualquer coisa, tem um aplicativo, você pode colocar pergunta ali, e principalmente não esqueça de avaliar, não economize estrelas, né? Capricha lá na hora da avaliação no final, ok? Próximo. Antes de falar especificamente sobre os modelos, eu quero só fazer um levantamento. Quem que é da área de desenvolvimento? Legal. Quem que é da área de design, experiência? Legal, legal. Beleza. Eu vou dar uma introdução dentro de experiência do usuário. Eu peço licença para falar o X. Eu sei que é o termo é errado, né, por causa do inglês, mas talvez eu fale o X em algum momento. Se a gente for pensar algumas definições bem simples com relação à experiência do usuário, a gente tem essa questão que a gente vai priorizar a percepção, ou seja, tudo aquilo que o usuário vai sentir ou que vai passar enquanto ele estiver usando aquilo que a gente está fornecendo para ele, né? Em outras palavras, no nosso contexto aqui, que a gente fala de software, a gente vai se preocupar com a percepção dele, ou a satisfação, ou qualquer coisa assim, com relação às funcionalidades e aquilo que a gente vai fornecer para ele, né? Tem uma ilustração muito legal. E simples sobre experiência do usuário, né? Porque nem sempre aquilo que a gente entrega, que a gente pensa que vai ser útil ou que vai ser, que a gente pensa assim, agora vai, né? O pessoal de desenvolvimento que se esforça e fala assim, agora é isso aqui que vai bombar, né? E o barulho que faz não é nada, porque às vezes a experiência que o usuário prioriza é outra e não, às vezes não tem nada a ver com aquilo que a gente pensou, né? Muitas vezes porque às vezes falta um pouco talvez de conhecimento em experiência do usuário, mas também porque às vezes falta conhecimento na integração disso tudo aí, em como que a gente vai fazer essa conversa aí entre a experiência que o usuário está buscando e aquilo que a gente entrega. Você vê aí que nesse caso o que foi entregue não era exatamente o que o usuário precisava, talvez, digamos assim. O ano passado, eu apresentei na Argentina um modelo que eu falei sobre uma boa experiência do usuário. E a visão na pesquisa que eu fiz, e tudo que eu for falar, eu talvez não apresente as referências, mas depois eu posso passar para vocês. Eu acabei tendo a análise, melhor, a analogia de que uma boa experiência ela é muito semelhante a uma casa, onde ela possui alguns fundamentos, né, ela é construída, ela é pensada e ela pode ser expandida, né? Depois contar uma historinha sobre fundamentos, se vocês me lembrarem mais depois, né? E aí eu quero falar então um pouco sobre o quadrilátero da boa experiência do usuário. Vou falar só um pouquinho sobre ele. Próximo. Dentro de umas pesquisas que eu fiz, analisando os esforços de alguns de algumas metodologias e estudos, eu montei esse modelo não hierárquico para trabalhar com a equipe de desenvolvimento. Eu sou desenvolvedor e no evento, ano passado, quando eu apresentei, era um evento de experiência do usuário, e só um parênteses, estava nas apresentações, os desenvolvedores estavam sendo um pouco atacados, né? Não sei por quê, que às vezes não se preocupam com a experiência. E quando eu comecei a falar, eu quero confessar que eu sou desenvolvedor, o pessoal já botou a mão assim, né? Mas aí eu fui falar desse modelo não hierárquico, porque eu sugiro 4 áreas de empenho que a gente pode trabalhar
para promover uma boa experiência, né? É um modelo não hierárquico porque você pode atacar um ou outro independente da sequência, mas dependendo exatamente da tua necessidade, da necessidade do teu projeto. Então, eu quero pincelar um pouquinho sobre ela. O primeiro deles que eu vou falar é a apresentação, né? A apresentação, ele fala da questão da aparência, né? Estética, anatomia, como as coisas são distribuídas, como elas são apresentadas, fala da objetividade daquilo que eu estou exibindo, fala totalmente da parte visual, né? E a gente já pode aproveitar para quebrar algumas coisas que às vezes a gente pensa que experiência do usuário está ligada somente ao design, à interface. Aquilo que os elementos visuais não é, isso é uma parte que pode colaborar para uma boa experiência, como também pode colaborar para uma má experiência. Ok? Então, você tem esse primeira área que você pode atacar, né, se preocupando com a estética, aquilo que como você vai fornecer o conteúdo e se preocupando também se ele é agradável, né, e coerente, é consistente. O próximo é a questão do controle, né? O controle é você deixar que o usuário tenha total liberdade na interação com o produto, com aquilo que ele está manuseando, né? Talvez você já tenha ouvido alguém falar no seu contexto, ou talvez não, talvez seja só comigo. Alguém dizer para você, não, se coloca assim mesmo e deixa assim que o usuário tem que se adaptar. Às vezes a gente tira toda a liberdade do usuário e isso faz com que a experiência seja ruim, né? Às vezes alguém pode falar, eu não sei voltar, eu não consigo fazer o que eu queria fazer, e aí a gente vai esperando que o usuário venha se adaptar à experiência que a gente quer, né? E isso a gente vai estar falando também mais à frente, a gente fornecer uma navegação flexível, se preocupando, né, com a questão disso. Quando a gente fala de controle, a gente se preocupa com o sistema, contexto e dispositivo, né? Na realidade, o controle tem que ser independente disso. Vamos supor, o seu aplicativo, ele deve fornecer o controle ao usuário independente do sistema ou do contexto. Eu fiz um aplicativo recente para um pessoal que eles iam trabalhar em galpão de almoxarifadas, coisas assim, sem iluminação e tudo. E aí algumas experiências estavam ruins. A gente deu todo o controle para eles, os botões fáceis, porque tem aquela ideia do amigo do dedão, e aí ele vai e não consegue apertar. E a gente precisa deixar que ele tenha todo o controle. Ok? O próximo item é com relação à comunicação. A gente está acostumado a fornecer diversas informações ao usuário do nosso sistema ou do nosso aplicativo. É importante haver a preocupação de que ele possa não só interagir navegando naquilo que a gente quer, mas também que ele faça, ele consiga receber do sistema uma mensagem, por exemplo, uma gestão de erro. Ah, ele errou e ele precisa entender aquilo que está acontecendo, de modo que o sistema auxilie a corrigir. Precisa haver uma comunicação. Não é somente jogar uma tela com um conteúdo ali e às vezes o usuário não sabe lidar com aquele cenário ou não sabe lidar com aquela interação. Então a gente precisa fornecer uma comunicação. É preciso, às vezes, essa questão da gestão dos erros e das ações do usuário, ela é importantíssima, porque o sistema ele precisa conversar com quem está usando, né? Né, o que eu já meio que mencionei, mas às vezes não precisar dizer o que ele tem que fazer, mas dar as opções, e se ele fizer errado, né, a gente conseguir auxiliá-lo, ok? E o último item é a questão da essencialidade. A gente precisa saber que o que é importante para nós é aquilo que o usuário necessita. É aquilo exatamente que ele precisa. Às vezes existe uma falta da percepção disso. Que a gente às vezes se preocupa com aquilo que a gente quer fornecer como produto, a gente esquece daquilo que o usuário necessita nesse produto. Isso faz a experiência ruim, porque se o usuário não está encontrando aquilo que ele necessita,
ou aquilo que ele esperava do nosso produto, a gente está fornecendo um produto sem utilidade para ele, né? Então, a essencialidade ela é importante para nós, né? Principalmente quando se fala de dispositivos menores ou dessa questão, a gente precisa se preocupar com a essencialidade, que é você fornecer na interação, na experiência ali, exatamente aquilo que o usuário precisa, né? A gente pode, enquanto que a gente pode ir projetando e desenhando essa experiência, a gente não pode simplesmente construí-la e jogar lá. Então, isso foi só uma introdução sobre a questão de experiência do usuário e o modelo do não hierárquico que eu falei do quadrilátero da boa experiência. Então, eu quero falar com você sobre modelos de integração, ok? De experiência do usuário e engenharia de software. Quando a gente fala de engenharia de software, existem, talvez, na tua cabeça alguns pensamentos sobre a questão de metodologia ágil, algumas coisas assim. Eu não vou entrar nesse mérito, eu vou ser mais simples, né? Eu vou falar um pouco de requisitos e vou falar um pouco de processo, né? Talvez essa questão das metodologias, talvez a gente pode discutir em um outro momento, né? Mas eu quero apresentar dois modelos. Um que vai inserir a experiência do usuário nos requisitos, na análise de requisitos, e o outro que vai inserir no processo. Tá? De uma forma bem simples, para a gente, como a gente está um grupo assim, mesclado, a gente não se perder nesse sentido. O primeiro modelo é um modelo voltado para requisitos. Okay? Ele fala da relação entre requisitos funcionais, né, requisitos de qualidade e de experiência do usuário. Vamos com calma lá, se você, na engenharia de software, a questão de requisitos funcionais fala das funções ou características que um software vai ter. Requisitos de qualidade vai falar em como e em que grau essas funções elas vão ser disponibilizadas ao usuário, okay? Ao utilizador. E a experiência aqui, ela fala sobre a satisfação do usuário. Né? Eu quero só que você observe que de onde que eu vou tirar esse requisito de experiência do usuário? Do requisito de qualidade que tem característica subjetiva. Tá? Quem está acostumado a desenhar, projetar os requisitos de qualidade, se você encontra com requisito de qualidade subjetiva, né? Por exemplo, vou dar um exemplo aqui bem simples. O software precisa ser agradável. Extremamente subjetivo. Mas se está no teu requisito de qualidade, então ele é de experiência. Provavelmente, a chance dele ser de experiência é muito grande. Então, quando você estiver fazendo os seus requisitos e você definir as funcionalidades, a qualidade, sempre que você encontrar uma qualidade subjetiva, você pode jogar para a experiência. E também não só depender disso, mas pensar na experiência como um todo. Esses três itens que eu citei, requisitos funcionais, requisitos de qualidade e de experiência, eles, nesse primeiro modelo, eles são classificados em camadas, ok? E eles vão ter camadas em níveis. É importante você perceber isso, que depois que eu mostrar, é melhor para entender. Requisitos funcionais abaixo, requisitos de qualidade e logo acima requisitos de experiência. Onde que os superiores eles vão depender dos inferiores. Por quê? Quando você vai definir o seu requisito de qualidade, é importante você ter em mente as funcionalidades. E quando você vai definir as funcionalidades, né, não somente uma, mas talvez um grupo de funcionalidades vai determinar um requisito de qualidade. E um grupo de funcionalidades e qualidades vai determinar a experiência. Por isso que as camadas superiores elas vão depender das inferiores. Ok? É importante também perceber que enquanto a gente vai subindo nessas camadas, o nível de abstração ele também cresce. Como assim? Vamos supor que uma funcionalidade, controle de acesso, vamos supor assim, controle de acesso, um requisito funcional, um requisito de qualidade, a gente pode pensar segurança, vamos dizer assim. E um requisito de experiência, que o usuário se sinta seguro para acessar aquele ambiente. Percebe a abstração, como ela vai crescendo? É importante você ver isso, porque
É importante entender isso nesses momentos, porque às vezes a gente não consegue, às vezes por uma questão de abstração, a gente não consegue ver a importância ou o impacto que a gente vai ter lá na frente com isso, entende? É por isso que algumas, às vezes algumas equipes elas estão em conflito, porque a questão do olhar na abstração, ela às vezes é perdida. A questão nos requisitos da experiência, os dados qualitativos eles são importantíssimos. Por quê? Porque a subjetividade aumenta. Eu trabalhei num projeto e às vezes o pessoal, no final do projeto, fala assim: olha, tá ruim a experiência. O que que vocês fizeram? A gente não testou. Se a gente não mexer no processo com teste, a gente não vai saber aquilo que o usuário precisa. Os dados, eles são importantes para o requisito da experiência. A gente pode, às vezes, testar uma funcionalidade. E validar essa funcionalidade, não é verdade? A qualidade, às vezes, também. Mas a experiência, por ela ser subjetiva, a gente depende de quem? Do usuário. Estão comigo aí, gente? Estou tranquilo aí? Né? Eu achei um silêncio assim, né? Pensei que vocês iam completar comigo. Com o. Não deu, não deu também. Tá. Então, a gente é importante também a gente ter os dados. A gente tenta já já de novo. Os dados qualitativos com relação aos requisitos de experiência do usuário. Existe também a questão do foco, né? Você vai ver isso no modelo mais para frente, que nos três existem focos diferentes. Né? Todos eles vão ter especificação, compreensão e testes. Né? Requisitos funcionais eu vou ter especificação, compreensão e uma validação. No requisito de qualidade eu vou ter também especificação, compreensão, testes, que dependem dos requisitos funcionais, como eu já disse. E no requisito de experiência, especificação, compreensão, teste, que depende de um grupo de funcionalidades e um grupo de requisito de qualidade. Ok? Então, quero mostrar para vocês o modelo. Tá? Ele é interessante, que é bem simples, eu quis trazer uma versão bem resumida. A gente tem aqui, de baixo para cima, né, os requisitos funcionais, de qualidade e de experiência. Observe as dependências, né? Requisitos funcionais, as funcionalidades. De qualidade, o grupo, né, de funcionalidades. E o requisito de experiência, ele depende do grupo de funcionalidades e do usuário. A gente precisa entender isso. Não existe uma condição de você produzir no teu software ou achar que o teu software vai trazer um resultado de experiência se esse cara não tiver envolvido. É importante isso, senão a gente vai acabar perdendo o tempo e achar que a gente vai ter um resultado que não teremos. Com relação ao foco principal, foi o que eu disse ainda há pouco, no processo, os requisitos funcionais eles vão ter o foco nas funcionalidades. As qualidades vão ter nessas características, né, o foco nas características, e os requisitos de experiência vão ter o foco na percepção do usuário. É importante isso. É importante você frisar isso, escrever no teu braço, na calça, no negócio, e lembrar disso. Requisitos, a experiência, ela depende da percepção de quem vai estar usando. Não nossa, não do chefe, se teu chefe tiver aí, não cutuca ele agora, né, do gestor, quem for. É importante a gente perceber isso aí. O foco nesse requisito, eles vão estar no usuário. Ou seja, em outras palavras, ele que vai dar a resposta de validação dos testes, dos requisitos. Ok? Temos também aqui um outro modelo, que é o modelo voltado para processo. Esse modelo ele é simples, né? Como o outro é simples também, né? Só um parênteses, eu trabalho como desenvolvedor há alguns anos, apaixonado por experiência do usuário e falo muito disso, e às vezes, em alguns momentos, é difícil inserir isso no processo do desenvolvimento, ou seja, naquele processo que vem antes da gente lançar o nosso produto. É importante você parar e rever algumas coisas. E talvez se você não você está tentando na tua equipe não tem abertura, talvez os dados, aquilo que você pode fornecer em paralelo, talvez isso vai convencer e te dar abertura para mudar o processo. Né?
Esse modelo aqui, ele é interessante porque ele vai afetar o processo. É uma sugestão de atividades simples, muito simples, que vamos imaginar um modelo genérico de processo de desenvolvimento iterativo. Iterativo é que ele vai sempre voltar para validar e tudo mais, e revisão. Então, a gente vai supor aqui um modelo genérico. E as três atividades sugeridas na visão, intenção e percepção, né? O primeiro deles é a visão. Aqui a gente levanta um conjunto de requisitos de alto nível. Como assim de alto nível? É aquilo que você espera do software como um produto, né? É a defesa da visão, o X de negócio. É a visão do produto. Você está lá no projeto e às vezes alguém tem uma definição do negócio daquele projeto que você está trabalhando, está envolvido, não é verdade? Né? Geralmente, quando você começa, já existe uma visão de negócio. Aqui é a definição de alto nível o X do negócio. Por exemplo, você tem lá o teu produto, vou dar um exemplo simples também, bem simples. Você espera que ele seja divertido. Eu estou entrando num projeto aí a gente estava. Esperamos que ele seja divertido. É subjetivo, mas é de alto, não tem muitos detalhes. Isso é importante. Porque você está determinando aquilo que você espera lá no final. A gente está falando de processo. A gente está falando de algo que a gente determina aqui que vai ter que resultar em algum lugar, né? Então, é importante você lembrar disso. Aqui, essa primeira atividade é você, enquanto você está modelando um negócio. Né? Enquanto você está falando de modelo de negócio, da visão do negócio, né? Daquilo que você vai falar, e você vai brigar, e vai explicar, e vai vender, e nesse passo você também inserir a visão da experiência. É uma visão de alto nível. Aqui é uma atenção, satisfação e necessidade dos usuários, não relacionados à tarefa. O que que é isso? Sabe que muitas vezes não vou dizer erro, mas vou dizer erro mesmo, né? O nosso erro é que a gente, às vezes, acha que a experiência está relacionada a tarefas simples, e a gente acaba não olhando o sistema, o produto como um todo, e a gente vai colocando somente experiência em algumas questões, e a gente perde de obter uma satisfação de um modo geral, uma percepção do usuário de que ele vai dizer gostei. Né? Talvez é isso que você quer do teu produto. Eu quero que o usuário bata o olho e desperte um sentimento de satisfação. Né? A gente perceber essas necessidades, como chegar no naquilo que ele quer, mas isso é o como é um outro momento. Mas ter o olhar, essas definições precisam ter o olhar nas necessidades e satisfação do usuário. Essa é a primeira atividade, a questão da visão. Segunda é a intenção. É o como alcançar esses itens destacados na visão, ok? Enquanto a visão ela era determinada no negócio, aqui ele é determinado nos requisitos. Enquanto você tem a definição dos requisitos, né? Você levanta um conjunto de requisitos de UX testáveis, né? Porque quando a gente fala de X, a gente está falando de subjetividade, a gente precisa que o nosso usuário diga, né, dê um feedback desses itens que a gente está querendo lançar, alcançáveis através de um conjunto de requisitos funcionais de qualidade. Né. Aqui é você determinar como que. Lembra lá qual que era o exemplo que a gente deu na visão X, que ele seja divertido? Aqui é você determinar algumas coisas em como ele vai ser divertido. Aqui você já começa a formatar a visão. Formatar a visão da experiência que você deseja. Você quer que, por exemplo, na visão determinamos que ele deve ser divertido. Aqui a gente determina o seguinte: 80% dos usuários devem declarar que o software é divertido, ou o aplicativo é divertido. E nós podemos ligar isso a uma funcionalidade. Como? Depois de 5 acessos, o usuário recebe uma premiação, né? Um destaque, alguma coisa. E depois de 5 interações, percebe? Você tem uma visão, você
dá uma lapidada na tua visão em como você vai atingir, é aqui a intenção, e você vincula isso a uma funcionalidade. Esse aqui é importante, eu coloquei intenção, mas talvez seria o X intencional. Porque se você não determina isso aqui, você tem um X acidental. Sabe, você fez e ficou bom, mas não foi porque você... Aconteceu, você não validou aquilo, você não preveu esse resultado, né? Então é importante a gente ter essa percepção aqui, lapidar, depois de ter a visão determinada, visão da experiência, aquilo que eu, de alto nível que eu quero alcançar, eu faço uma formatada e vinculo a funcionalidades e a qualidades. Aí a gente pode lembrar do primeiro modelo aí. O terceiro é a percepção. Percepção subjetiva, momentânea, independente de contexto, alcançada através de funcionalidades e requisitos de qualidades, né, que a gente implementou. Isso aqui, na realidade, é o passo da validação dos testes. A gente precisa colocar teste de experiência nesses momentos também. É, a gente vai alcançar essa percepção. Ela fala do momento em que você obtém resultados daquilo que é a experiência do usuário vinculado às funcionalidades, vinculado aos requisitos funcionais e requisitos de qualidade que você implementou, né? E aí aqui você descobre se você a outra atividade da intenção, se você alcançou isso, e principalmente se você alcançou a visão. É importante isso, e só para destacar, como eu disse antes, isso é um modelo iterativo, porque se você não alcançou, o que acontece? Você volta e faz novamente, para que você alcance. A gente é a validação da visão, como está ali. Às vezes a gente abre mão de ter um resultado de experiência do usuário, porque a gente não valida. Então a gente lança para o aplicativo alguma coisa sem saber se aquilo realmente é bom. Eu achei engraçada uma situação, antes de eu vir para cá, uma pessoa com um notebook novo me procurou e disse: me explica isso aqui, por que que o meu interrogação está no W? E aí eu parei para pensar e eu falei, deve ter alguma razão que eu não sei. E aí ele falou assim, mas não faz sentido. Eu falei, não faz, mas às vezes é aquele negócio. Esqueci de botar a interrogação. Aí coloca qualquer lugar e manda para a produção. Mas nunca aconteceu com você isso, né? Não, só comigo, né? Né, gente? Gente, está aí? Tudo bem? Então, essa percepção fala da validação da visão. Se a gente alcançou aquilo que foi determinado lá no início. Então, temos aí... Simples, né? Visão de negócio junto com a visão de experiência. Requisitos, a gente determina a intenção, aquilo que a gente quer alcançar como experiência. Desenvolvemos e nos testes a gente conclui sobre a questão da percepção. É importante você, como eu já destaquei, é iterativo, a gente precisa ter atenção em inserir. E isso eu falo porque eu já passei por isso. Às vezes o processo, ele não existe experiência valorizada no processo que às vezes a gente está envolvido, talvez está envolvido hoje, né? É importante você achar uma maneira de começar a inserir esses itens, começar a inserir esses pensamentos, porque quando o resultado vem, aí todo aquilo que você propôs, ele é validado e é aceito. Ok? Então é mais ou menos isso que eu tinha para falar. Gostaria de abrir, né? Como eu prometi, ia ser rápido, abrir para alguma questão, se você tiver pelo aplicativo, e não esqueça de avaliar também. Tem alguma questão? Não? Alguém gostaria de perguntar algo? Queria almoçar, né, gente? Estou sabendo, né? Então, eu agradeço, né, a atenção de vocês, né? Muito obrigado, né? Que vocês consigam, né, produzir bons produtos aí, né, nos desafios de vocês. Boa tarde para vocês.